Gente, eu tive a ideia de colocar ele no, assim, ó, no lugar dos que ficavam aqui, que eram esses branquinhos aqui, que tá até, ó, precisando até de uma limpezinha caprichada. Eu acho, gente, que é porque eu não sou muito fã de porta-retrato. Então, por isso que eu não morri de amores neles em canto nenhum. Eu acho que ele ali como um quadrozinho vai ficar super lindo. E é isso. Eu vou colocar aqui e mostrar pra vocês. Gente, ficou assim, ó. Eu amei. Eu acho que deu um ponto de cor, mas ao mesmo tempo tá bem clean, né? Ah, eu amei. Pronto, era aí mesmo. Era o que eu, que eu queria. Acho que ficou lindo, lindo aí. Aí temos bagunça, né? Pra cá, eu arranquei essa bichinha aqui, que eu botei com cola quente, senão não ia dar certo. Nossa, amei. Provado. Aí eu já lavei esse daqui e esse daqui talvez eu coloque na parede lá no hall de entrada que eu queria. Agora eu tenho que mandar imprimir umas imagens novas, porque esse daqui, ó, molhou quando tava ali na entrada e elas estão meio capenguinha. Não sei, talvez por agora eu reaproveite, né, pra mim se eu quiser fazer logo. Mas elas estão feiosas. Vamos ver. Eu acho que eu nem gravei, né, gente? A gente tirou o mamão ontem. Tem dois lá fora ainda, eu dei dois pra uma amiga minha. Aí, os mamão daqui, gente, quase nunca vem carocinho. E dessa vez veio. Aí eu já plantei uns ali e separei um pouquinho aqui, que o Fábio quer plantar lá na roça. Aí esse daqui pra levar pra plantar logo lá. Caso não vingue, eu já botei uns ali no vasinho pra gente plantar lá. Gente, o mamão daqui muito docente, tá uma novela pra gente conseguir. O Fábio foi lá na sucata do homem, pegou a grade pra subir, botou em cima da mesa, teve que fazer uma arte e nem devolveu ainda. Uma pessoa foi que roubaram a grade dele. Foi comédia. Pronto, deixei esse aqui no pratinho pra ser consumido logo. E esse daqui pra consumir depois no potinho. Olha quem ama mamãozinha, ó. Já comeram também, botei um pouquinho pra eles. Olha como tá ali. Tava limpando, gente, aqui fora. O saco ali do lixo tá esborrotando. Aí a mãe é de chocolate. Mostrei pra vocês que eu limpei tudo, ó. Foram 6, não, 5 mamões assim grande, né? 2 aqui, o que eu cortei, 2 que eu dei pra minha amiga. E tinha 3 desses pequenininhos. Aí tava limpando, gente, porque a jiboia já tava passando, tava horrível de abrir o portão. Tô tomando de conta de Deus, eu acho lindo, gente, acho lindo. Aí o saco ali tá cheio, quando o Fábio chegar, botar fora. Aí, como eu disse pra vocês, ele veio no vizinho, pegou a grade, botou em cima da mesa. Eu, misericórdia, gente, tá muito alto, gente, muito alto. Não sei como é que vai ser. Eu tô pra cortar ele e fazer, porque aqui, ó, ele já tá nascendo bem aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem. Tá nascendo bem aqui. Então dá pra se cortar. É que eu fico com pena, né, meu povo? Mas onde é que esse bicho vai parar? Daqui um dia nem com escada não vai dar pra tirar. Enfim, mas é bênção do Senhor. Fartura dessa aqui dentro de casa. E eu tô aqui, ó, ofegante, cansado, que o Murilo pediu pra mim jogar vôlei com ele. Aí tava jogando vôlei. Aí foi ajeitar as coisas. Ô, menino, pra inventar moda. Tempo de quebrar minha unha, eu pintei minhas unhas. Amanhã deu certo, eu consegui marcar meu cabelo pra me fazer amanhã, gente, porque meu cabelo tá, ó, já deu tudo que tinha que dar. Esse produto que tava nele já foi-se embora. Aí agora eu vou tomar um banhozinho. E é isso. Oi, meu povo, bom dia. Dia seguinte por aqui, o Muri tá em casa, tá dormindo ainda. Gente, eu vou sair, vou deixar minha peixe de osso pra ele lavar. Porque eu fiquei mexendo no celular, quando eu olhei, já tá dando a hora de eu ir. Só deu tempo eu arrumar minha cama e colocar a roupa na máquina. Esse celular faz a gente perder muito tempo, viu, meu povo? E é isso. Eu chegar lá, mostro um pouquinho pra vocês, vocês vão ver o resultado. Eu fico... O primeiro dia em si, gente, eu não morro de amor, não, porque eu fico muito chapadona. Eu gosto desse volume aqui, eu só não gosto dessa parte aqui, assim, ó. Aqui é porque eu já passei um cremezinho, que fica todo arrupiado, ó. Isso aqui que me incomoda. Mas esse volumezão, assim, do meu cabelo, eu gosto.
Gente, cheguei tão varada de fome que acabei que nem gravei pra vocês o resultado do meu cabelo. Mas eu gravei um videozinho pro Instagram, vou mostrar aqui pra vocês o resultado. Ficou... É isso aqui que me incomoda da gata. Ficou maravilhoso. Aí disse, tchau, Pê, até daqui a 6 meses. Ela, não, mulher, não dá pra me enricar contigo, não. Ai, gente, é tão maravilhoso. A Pê me mima muito. Fez um cafezinho, foi tudo maravilhoso. Eu cheguei em casa, meu princesa já tinha feito uma macarronada maravilhosa. Gratidão! A maternidade dando resultado, meu povo. Viemos jantar. E olha, ainda bem que eu estava com ele, né? Porque hoje eu rodei foi muito no carro. Aí trocar o pneu papo todo banhadinho, ninguém merece. Mostrar meu cabelo e minha maquiagem aqui, que essa luz tá tão boa. Grava aí, Murilo, minhas costas do meu cabelo, que eu esqueci de botar no vlog. Lá na pena também embaixo tava, ó. Aí já teu pai tá com o pneu. Não. E eu vim, gente, me consultar oftalmologista, porque fico muito no celular, né? Todo mundo agora tá com essas questões, esses problemas. Minha vista tá muito ruim, principalmente à noite, pra me dirigir, eu vejo a luz toda esticada. Então, eu tenho quase certeza que eu vou usar algum óculos, nem que seja pra descanso. Porque, tipo assim, as letras pequenininhas, tô até olhando aqui, tá até me testando aqui, olhando pros quadrinhos que tem aqui, com as letrinhas bem pequenininhas, eu vejo tudo bem direitinho. Porém, a iluminação me incomoda, entendeu? De eu olhar, como tem a luz refletindo, me incomoda. Mas a letra em si eu vejo tudo bem direitinho. É isso, gente. Meus parentos tá vindo, ó, chuchuzinho. Gente, já tô voltando pra casa. Comprei meu óculos. Cara, as coisas tudo caro, meu pai. Bom, achei que eu paguei até um preço justo, né? Porque nós mais bota os preços lá em cima, nesse valor longe. Eu boto um preço aí pra me comprar hoje. Aí eu já comprei o óculos. Nem gravei muito, porque sozinha é ruim ficar gravando, né? Porque pra botar o óculos faz um monte de coisa lá, o processo, tanto na loja como na clínica. Por Deus, também peguei uma doutora maravilhosa. Aí o grau deu bem pouquinho, mas deu estigmatismo e miopia, né? 0,25 num, 50 no outro. Assim, a doutora passou o sabonete e caro que só, que eu nem comprei hoje, né? Comprei o óculos, por exemplo, para o óculos. Passou um sabonete e um colírio também caro para Dedéu. Que ela disse, como a gente fica muito no celular, né, dá esse ressecamento, por isso que às vezes eu fico vendo tudo embaçado. E eu tenho muita sensibilidade mesmo. Qualquer coisa no meu olho, tipo eu passo maquiagem, meu olho fica não sei quanto tempo ardendo que só. Ela disse até que eu evitasse. Ai, meus cílios. É isso que eu evitasse, passar um tempo, né, sem usar. É isso, chegando em casa já. Aí, mas deu certo, comprei o óculos. Tinha as caras e comprei. Tem que comprar, né? Vamos embora. Meninas, eu sou doida por óculos, né? Então, assim, foi papum. Primeiro que eu botei, eu já amei. Mas eu ainda experimentei, porque eu também não gosto dessas coisas demoradas, não. O meu negócio é vapt-vupt. E como eu gosto de óculos, então pra mim é mais fácil de com relação a isso. Eu gostei de todos. Eu vou botar um trechinho que eu acho que eu gravei lá pro Instagram, um trechinho. Eu acho que ele tá, o trechinho que eu fiz. Também gravei bem curtinho. Comprei esses clássicozinhos mesmo, né? Aí tem que ter, né, anti-reflexo não. Depois eu olho na minha receita. Vamos ter uma LED de óculos, porque é bem bonitinho de óculos. Tô aqui, meu povo, na saca. Gostei desse. A pessoa segue. Gostei desse. Gostei mais desse até agora.
E já em casa, gente, eu confesso pra vocês que eu cheguei, me deu uma moleza tão grande. Eu só tive forças mesmo pra lavar meus cabelos. E vocês sabem, né, que 24 horas fica com produto, aí depois tem que remover. Que aí vocês já viram o resultado, se ficar alguma dobrinha, alguma coisinha, já volto pra dar um retoque. Mas eu acho que ficou tudo ok. Aí ainda tá úmido embaixo. Aí, é isso. E hoje, arrumar as trouxinhas pra ir pra roça. Vou mostrar um pouquinho pra vocês, nossa rotina, porque vocês sabem que nós somos todos trabalhados na rotina mesmo. Tudo... tudo acaba fazer igual a história, tudo muito previsível, os casalzinhos de véi. Oi, vlog. Gente, eu me esqueci de vocês, hoje é sábado. E a minha amiga veio ontem mesmo pra cá, ó. Aí eu tô aqui só de madame, ó. Queria ajudar a contribuir, mas não me deixa, né? Fazer o quê? Vou curtir meu momento madame por aqui. A cara dela. Eu queria, né, amiga? Tu tá vendo? Marcos é muito apertado. Aí não dá, né? Infelizmente. A gente sente e aguarda. A gente sempre aguarda a nossa vez. Vou mostrar o cardápio, ó. Já estamos com um pãozinho de molho, você vai tapar. A amiga tá fazendo um arrozinho. A sogra dela tá cortando as verdurinhas. Os machos alfa estão ali fazendo fogo. E vamos assar uma carnezinha. Nem me lembrando disso, ó. Gente, vai tapar da amiga. Tô só mexendo, mas quem fez foi ela. Aí eu devia ter gravado o passo a passo que ela faz diferente de mim. Ela passa no liquidificador a massa do pão. Aí ela já fez um arrozinho bem soltinho, tá fazendo uma saladinha e simbora. Gente, já tô aqui na segunda vez, a amiga tá terminando de fazer salada. Ainda vai fazer uma farofinha, amiga. É, sai já. Bom, preparar a fogueira, meu povo. Vem pra cá. Fogueirinha pronta. Chegou essa criança aqui pra nós, dá de comer. A gente estamos fazendo espetinho, tem o baião, tem uma galinhada que depois eu mostro pra vocês. Vai saindo batatinha. Bora comemorar o sabadão, nosso sabadão. Tomando uma cervejinha. E a minha amiga Chico trouxe isso daqui pra gente provar. Cai é meu dente, tem nem costume disso. Tem nem taça aqui pra gente degustar um negócio desse. Gente, a gente tá assando carne aqui faz tempo e nem gravei pra você, porque é tão escuro aqui. Tava só o... Eles botaram os filhos nas telhas. Ficou só o show. A fogueira virou. Olha como ele é amostrado. Segura pra Maria pegar nela. Não dá com isso, não. Ela acha bonitinho. É, doido pra vir com medo do mineiro. Não, por enquanto. Ai, Deus. Vai lá, amor, siga pra matar uma foto tua, Tem um amor. sinalzinho ali lá. Ó. É macho? Não, que tá fêmea com macho. Não, tô perguntando se é macho. Um cabritinho, né? Tá bom, porque senão demora muito pra fazer. Bota um. Mulher doida pro bicho. Fedorentinho. Bota 30. Regou. Já estamos por cá, gente, pelo chão. Já trouxe até fry pra fazer batata. Hoje é farofada. Oi, oi. Só olhando aqui assim, ó. Perto de mim, vem pra perto de mim, vem. Hoje a farofada vai ser Nada não, ó. O Miguel tá aí. Quando é cultura maior, é melhor, né, gente? Que é barraquinha. Não.
coisa. E essa discussão? Tá aqui. Pega só aqui pra tu ver, ó. Pega aqui, pode. Tu disse que queria um, mulher. Teu tio tá te dando um. Sentada ali. Teu tio tá te dando um gadinho desse aí pra tu cuidar. Tira foto, daqui. Vai. Tô te filmando, vai? Dá uma tacada zona. O metido não quer jogar, mas fica se metendo. Errou. Fez só eu gastar minha bateria de celular toda. Ah, não, Miguel, aí. Oi, meu povo, boa noite. Gente, eu quase não apareci, né? Final de semana foi maravilhoso. Sempre que a minha amiga vai, é incrível. Aí vocês viram aí, né, que a gente fez pulou uma fogueira, né, que a gente fala que é uma tradição bem regional, bem nordestina. E a mãe dela agora é minha madrinha, porque ela levou a sério, até bronca eu levei, porque eu fiquei chamando ela pelo nome, fiquei chamando ela de madrinha, até vai acostumar. Aí agora a gente tá aqui, né, que é a nossa parada obrigatória, uma pizzazinha. O lugar tá lindo, gente, tão bem decorado, vou gravar um pouquinho pra vocês. Eu acho que eu já gravei, mas eu vou mostrar aqui pra vocês como tá, enquanto não tem ninguém aqui no cenário. E é isso. Olha aqui, é lindo, gente, bem instagramável, bem bonitinho. Aí tem um banquinho, esse daqui é um coraçãozinho, a coisa mais linda. Gente, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Muito obrigada por acompanhar. Um cheiro e até o próximo.